aqui, ó. Vai ter muita coisa acontecendo por aí. Muitos desafios pela frente. Então, eu faço parte das YouTubers PQT, Poderosas que Transformam. Mulheres acima de 30 anos, negras, que têm conteúdos diversos para poderem acrescentar nessa rede, para falar sobre feminismo da mulher negra. E a gente vem atender todo esse público de mulheres que são da geração passada, né? Da geração que se criou, que cresceu nos anos 90. Não teve, a mulher dos anos 90 não teve essa ajuda com as redes sociais e com tudo mais para fortalecer a autoestima, para poderem se reconhecer como mulheres negras, para poderem ter um suporte para poder passarem por tudo que passam. A gente veio de uma geração que muito muito marcada pelo machismo. Eu fui criada com muito machismo, tenho muita coisa para resolver dentro de mim com relação a isso. Eu fiz alguns vídeos falando sobre em qual momento da minha vida eu me reconheci como mulher negra, mas esses vídeos deram um problema, eu tive que tirar. Então eu vou falar sobre esse assunto meio que pouco a pouco. Primeiro eu vou falar rapidinho sobre a minha história como violinista. Nasci na Zona Oeste do Rio de Janeiro, em Bangu, numa família de classe média baixa, bem baixa, mas uma família que pôde prover estudos privados para mim, onde meu pai faleceu quando eu tinha 6 anos e minha mãe faleceu quando eu tinha 33, enfim, vamos fazer 5 anos que minha mãe faleceu, eu perdi a data agora. Assim que meu pai faleceu, quando eu tinha 6 anos, um tempinho depois, estava marcada a minha prova para fazer prova para iniciação musical na escola de música da UFRJ. Eu, muito pequena, compreendendo uma morte dessa conjuntura, né? Mas dentro do meu mundinho ficaram várias lacunas abertas que ainda estão sendo preenchidas até hoje. E minha mãe perguntou: Frida, você vai querer fazer a prova? No meio de toda daquela circunstância. Eu disse que sim, mas meu pai era percussionista, eu sou filha de percussionista. E minha mãe, assistente social. E aí eu falei: ah, eu vou porque eu quero tocar bateria. E aí quando eu cheguei na escola de música da UFRJ, hoje não tem mais, tinha uns armários, um de cada lado, assim, com uma exposição de vários instrumentos. E eu vi esse instrumento lindo aqui. Eu falei: mãe, eu já sei o que eu quero tocar. E a mãe: bateria. Eu falei: não, vem aqui que eu encontrei o instrumento. Aí eu apontei assim, eu falei: esse. Minha mãe falou: Frida, que instrumento é esse? Onde você viu? Onde você viu? Você viu na televisão? Eu falei: acho que não. E acho que não mesmo. Acho que eu não tinha visto violino na televisão na época. E aí naquela época, por que desse vídeo? Naquela época, nos anos 90, você que é violinista, que tá assistindo, você que é músico e sabe da realidade dos músicos, não tinha violino. Não tinham essas marcas de violino feitos em fábrica, feitos em série, né? Que custam um valor bem. Tem um valor bem acessível, né? A gente tinha que ir num luthier pedir para um violino ser montado e eu sempre fui baixinha. E aí eu precisava de um violino meio. Minha mãe teve que pedir para montar um violino meio para mim. E aquilo era caro na época. Não era uma coisa barata. E com muito esforço ela fez. Primeiro ela falou: eu vou alugar um violino para você fazer algumas aulas. E depois você vai me dizer se você quer continuar. E eu falei: claro! Eu quis. Eu quis! E aí, cara, meu violino veio montado. Foi feito por um. Montado por um luthier lá do sul. E minha mãe me deu esse violino. E eu comecei, estudei na UFRJ. Depois eu estudei no Conservatório Brasileiro de Música. Depois começou a minha vida como musicista e incluindo meus desafios. As oportunidades para uma menina negra, que não era rica, estudar violino, né? Eu acho que nesse sentido eu fui privilegiada pelo fato de não ter nascido numa condição de miséria, de extrema pobreza. Eu tive acesso a isso. E hoje em dia, essa geração de hoje, com tantos projetos que existem, inclusive eu já trabalhei em vários e trabalho em alguns ainda até hoje, eu vejo, crianças e adolescentes de comunidade tendo acesso ao violino. E aí eu sempre falo que dessa minha experiência, né, da minha época que não tinha essa facilidade de se ter um instrumento, porque nos projetos
muitas vezes o projeto empresta um instrumento para os alunos. Então era uma realidade muito diferente da realidade de agora. Com 18 anos eu ganhei esse violino aqui, que é um violino realmente montado por um luthier, um violino que tem um modelo italiano. Já sofreu muito ele, mas ele também se fortaleceu muito. Ele tem um som muito bonito que eu amo muito. Esse é o meu violino principal e durante muitos anos ficou sendo o meu único violino. Hoje em dia eu tenho um pouquinho mais, não é nem sorte, do privilégio, da oportunidade de ter acesso a outros violinos porque eu sou casada com um luthier. Sou casada com um luthier francês, meu marido é francês. Isso também é um outro assunto muito legal que eu vou falar aqui no canal, sabe? Uma colonizada se casou com um colonizador, né? Com um europeu. E todo o meu olhar sobre isso. Demorou muito tempo para que me reconhecesse como mulher afrodescendente. Isso aconteceu lá pelos meus 20 e poucos anos e foi no período em que eu estava na faculdade de música. Foi o período que eu estudei teatro. Foi aí que eu comecei a perceber que eu realmente era uma mulher afrodescendente, né? Eu não posso negar as ascendências indígenas e italianas e europeias também, porque meu bisavô era italiano e também tem índio e também tem africano na minha família. Meu filho também é fruto de uma grande miscigenação. E nos próximos vídeos eu vou falar sobre isso, sobre como eu fui criada dentro de um sistema racista e machista, como eu tenho lutado muito para poder desfazer todas essas coisas e poder criar meu filho de forma diferente. Vou falar sobre a minha carreira, sobre as minhas escolhas, né? Porque eu estudei música erudita e depois eu fui me encaminhando meio que pro pop, porque eu gosto muito de música pop. E agora eu tô começando a estudar jazz e outras coisas, e assim, tô sempre em constante transformação. Depois que eu fui mãe, mais ainda assim, eu dei uma paradona na música, assim, não parando de tocar, mas de pensar, cara, quem eu sou dentro da música, né? O que que eu quero fazer? E eu tô nesse processo de descoberta até hoje. Eu curto muito música pop. A musicoterapia me ajudou muito a desfazer preconceitos que eu tinha com músicas que estão na moda, que estão estouradas. Eu tenho uma opinião muito específica sobre esses grandes movimentos de cantores que não cantam muito, mas fazem muito sucesso e ganham milhões. Eu acho que hoje em dia, quando você ouve um cantor, você não tá comprando só o cantor, você está comprando o artista no sentido geral. Por isso que muita gente não gosta, o que eu respeito, e muita gente adora e compra. E essa gente que adora e compra é meio que uma maioria no sentido geral. Quem gosta de música, quem quer ouvir música puramente execução musical, realmente vai ter uma escolha por artistas que não são tão famosos, que não têm tanto alcance assim. Então é isso, são muitos assuntos. Olha a câmera balançando de novo. São muitos assuntos ainda pra falar aqui no canal. Espero que vocês gostem. Eu tenho uma playlist, a playlist tá dividida. Dicas de violino para iniciantes, covers de músicas que eu gosto, trabalhos que eu faço, ok? Eu desejo uma excelente Páscoa, que seja um momento de harmonia e paz e renovação, de renascimento, né? Ressurreição de Cristo e que a gente também possa ressurgir de uma forma melhor, sempre, a cada dia, né? Que essa energia da Páscoa, ela permaneça todos os dias, né? Acordar e dormir e sempre que isso seja um renascimento para uma vida melhor, para uma vida mais saudável, para uma vida mais consciente, para uma vida cheia de amor e empatia por todos. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar o seu joinha, o like, compartilhem. Boa Páscoa, beijo grande para todos. Tchau!